Fala pessoal, beleza? Aqui é o Franklin, sejam bem-vindos ao canal Prata Game Sem Limites e galera, é... a cacharada aí tá maluca, né? Com o Indiana Jones aí, né? Um teaser aí de mais ou menos 33 ou 34 segundos. Foi suficiente para os caras falar que vai ser o melhor jogo de ação e aventura de todos os tempos. Não tem mais para o Uncharted, não tem mais para o Tomb Raider. Acabou, acabou Lara, acabou o Drake. Acabou, irmão. Só vai ter Indiana Jones agora. Sendo que, na minha opinião, né? Nunca teve um grande, grande jogo do Indiana Jones. Indiana Jones tem nome por causa dos filmes, né? Mas enfim. E aí eu tava olhando aqui no, no Twitter, né? Tava olhando a choradeira, papapá. E aí a gente sempre usou aquela coisa, né? Do Xbox tá sem jogos. Ah, o cara, Xbox tá sem jogos? O cara veio com uma lista, né? Que eu particularmente achei patética, né? Agora eu quero ver vocês dizerem que o Xbox não tem jogos. Então vamos dar uma olhada nessa lista sinistra que o cara fez. É uma lista de... de respeito. Por <laughs> que eu estou botando entre aspas? Vocês vão entender por quê. O cara já começa com Halo Infinite. Halo Infinite. Eu só tenho uma coisa para falar disso aqui. Olha o macaco! <laughs> aí ele continua. Indiana Jones. É um teaser de, de, de 34 segundos. Pelo menos o Halo já tem aquela gameplay porca, né? Mas eles estão aí melhorando. Soltaram umas imagens um tempo atrás. Tá bonita as imagens, mas vamos ver o gameplay, né? Hellblade 2. Minha nossa! Esse aqui também é outro, né? Filminho, pô! Filminho! Tá, você tá fazendo listinha Com filminho Filminho agora é bom, né, caixinha hum, Entendi, mas vamos continuar aqui Starfield The Elder Scrolls 6 Cara, isso aqui, velho Fly Simulator Perfect Dark Só tem um trailer até agora Não teve gameplay, não teve nada Forza Motorsport Né Forza Horizon 5 Não me lembro, teve anúncio do Forza Horizon 5? Eu tô por fora, não sei se vocês depois colocam nos comentários para mim aí, porque eu, eu não vi mesmo, não tá pessoal. Fable que só teve aquela CGI, né? State of Decay 3, que também só teve aquela CGI lá da mulher lá que o Alce lá tava incorporado lá, <laughs> cara. Não sei falar o nome desse jogo aqui. A Volved, acho que é assim que se fala. Se eu não me engano, é aquele jogo lá que, que o cara faz assim com a mão, faz tipo uma estrela, sei lá, pega uma espada, pá, não sei o quê, fica com magia nessa mão aqui e depois... Acho que é esse, se eu não estou enganado. E o último aqui seria o Everwild. Acho que é assim que se fala, não sei o nome. Também dane-se, né? Ah, bom, temos aqui então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13 jogos, 13 jogos e nenhum desses jogos você jogou. Parabéns por fazer uma lista com coisas que você nem jogou ainda, velho. Com coisas aqui que ainda tá no início do desenvolvimento. Pode-se dizer que o único aqui que talvez você ó, possa ter jogado é o Fly Simulator, né? Que obviamente eu nem sei se ele já ganhou data para Xbox. Eu é porque tem para PC. Uh, o Reino Infinity não tem. Indiana Jones, um teaser. Hellblade tem só aquela CGI. Starfield também nada. The Elder Scrolls 6, muito menos. Perfect Dark tem aquela CGI também. Os Forza. Né, eu forza teve uma apresentação moto mas mas forza 5 eu não, não, não vi. Então, vocês me falam nos comentários. O Fable teve aquela CGI, o State of the 3 também, o Avolved e o Overwind. Eu nem vi nada, para ser sincero, não lembro de ter visto. Se eu vi, eu não lembro. E listem, cara, nem botou o de mídia aqui, velho. De mídia que já vai lançar agora, né? Já acho que é 28, né? E o cara nem botou o Mídio aqui, parabéns Parabéns, que lista incrível, hein, cara Mas quando é a galera do Playstation que bota a lista de jogos com datas Vocês ficam, ai, tá fazendo listinha de jogo que nem lançou E aqui, velho? Tem jogo que só lançou um teaser, não tem nem gameplay, velho Toma vergonha na tua cara, que lista porca, cara Lista porca, ridículo isso aqui, cara Entendeu? Ridículo a galera do PlayStation ainda tá desfrutando. ainda De The Last of Us 2, Ghost of Tsushima, Sackboy, Spider-Man, o Demon Souls. Pra quem tem aí o PS5, o God of War que é um exclusivo temporário. estão fazendo lista com coisas que tem coisas aqui que nem mostrou nada. Velho, Meu Deus, olha, cara. Ai, meu Deus do céu. Respira, calma. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar analisar com mais calma aqui. Halo Infinite teve aquela gameplay lá ridícula, né? Com texturas a nível Shadow of the Colossus de PlayStation 2. O Indiana Jones com o teaser aí que lançou recentemente. O Hellblade com aquela CGI lá, né? Que não tava nem cravado em 30 fps, mas tudo bem. Starfield. Que a Sony, se eu não me engano, até correu atrás para esse jogo ser exclusivo antes da Microsoft comprar Bethesda, né? The Elder Scrolls 6. Fly Simulator, que é o único aqui que é jogável do TT para PC. Eu acho que ele ligou Data para Xbox, eu não lembro. Depois vocês me confirmam aí. Eu também não estou tudo a par do Xbox, né? Não dá para saber tudo. Perfect Dark, que eu confesso que foi uma coisa que mais me impressionou na, na TGA, porque eu sou fã de Perfect Dark do Nintendo 64. Mas foi só uma, uma CGI lá, né, velho? Não teve nada, não teve gameplay, não teve nada. O Forza Motorsport, que não mostrou gameplay nenhuma. E o Forza Horizon 5, que eu não vi nada. Desculpa aí, o pessoal, falou assim. Ah, eu vi algumas pessoas comentando, será que é Forza Horizon 5, mas eu não vi, entendeu? Fable. Uh, State of Decay 3. A Volvid e Everwid, Ever acho que é assim que se fala, Everwidig. Não sei falar o nome dessa porra desse nome. Sou péssimo. Cara, eu vou, ser, eu vou falar com sinceridade. Li dessa lista aqui, o que me despertaria mais vontade de jogar é o Perfect Dark. Halo Infinite Indiana Jones. Talvez o Hellblade, por ser uma continuação do primeiro. Starfield, Elder Scroll, Fly Simulator. O Forza Horizon né? O State of Decay É o 3 no caso E os outros dois nem sei o que, que é A lista do cara, a lista de coisas que nem saiu Deve ter nem saído do papel ainda Os caras até tá lá fazendo a intro do, do jogo É <laughs> uma vergonha, pô Vários jogos do Playstation exclusivos temporários e outros exclusivos já com data ou pelo menos com o com um ano aí que vai ser lançado, né? Por exemplo, o Returnal já tá com data, vai ser lançado esse ano. Tem lá o Horizon for Beast West que vai, vai sair esse ano também. Se eu não tô enganado, o Gran Turismo 7, se eu não estiver falando besteira, entendeu? O God of War, disse que é para 2021, mas agora não falou nada do God of War, aí você me vem com essa, né, não dá, né, cara não dá, essa lista aí foi ridícula, né, ridícula, ridícula, eu vou, eu vou deixar nos comentários, a... no comentário fixado a lista de jogos com os nomes, né, porque tem nome aqui que eu não sei falar, né. Como esses dois últimos aqui, eu não sei falar. Então eu vou deixar no comentário aí escrito do jeito que o cara escreveu. E se ele escreveu errado, é problema dele. Não vem me crucificar, não, que eu vou botar de acordo com o que ele escreveu. Beleza, pessoal? Deixa nos comentários o que vocês acham dessa lista aí. Eu achei uma lista ridícula lista de jogos aí, que só o Fly Simulator aí, que é jogável, o restante. Enfim. Como diria lá, aquele meme. Enfim, né? Não tem tem que falar disso aí. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Forte abraço aí, fica com Deus. É nóis.